Então vamos começar mais uma segunda-feira aqui, Saint Seiya Awakening, né? Então, é 10 da manhã, ainda não atualizou aqui, mas a gente sabe que é o banner do Oneiros. Porém, ele apareceu aqui no aplicativo da GT, mas não tô conseguindo abrir meu BlueStacks agora, né? Pra mostrar pra vocês, vou ver se consigo mostrar pra vocês no celular, mas tem uma coisa aí que eu não gostei, que é ele tá no aplicativo da GT como uma semana na postagem, né? Então, vamos conversar sobre isso, falar sobre as novidades, chegará ainda essa semana no chinês. E ainda, vamos rodar o gatinho, talvez full, talvez não, no final do vídeo. Sejam todos bem-vindos e bora! Então, o Oneiro, deixa eu só mostrar aqui na... pra vocês. Vou pegar aqui no celular. O que que acontece? Aqui no aplicativo da GT, eu acho que nem vai dar pra vocês verem. E tal, tá vendo aí, ó, 714? Então, né, isso aí é uma zica. Eu não sei, eu acredito que deve estar algum erro de postagem, porque como ele é um SS/EX, todos foram 14 dias, né? E talvez eles possam estar corrigindo alguma morosidade referente a isso. No CIA também não apareceu nenhuma postagem, mas vamos ver. Lembrando que se for 14 dias, eu vou fazer a loucura de tentar aí pegar ele duas cópias, tá? A galera tá falando aí, né? Porque você vai tentar pegar duas cópias, mais fácil você pegar dois fragmentos, que eu fiz a tabelinha de como faço pra pegar 300 fragmentos, tá? Esse vídeo estará nos cards, caso vocês não viram como é que faço pra pegar 300 fragmentos ou duas cópias de um SS/EX. E assim, o custo é um pouquinho elevado, mas é aquela coisa, né? Quem sabe, vamos economizar mais dois livros ou faturar mais dois livros, porque a gente não tem muitos livros aqui na conta. Deixa eu mostrar aqui pra vocês a quantidade de livros que eu tenho. É, até que eu tô com um número bom, né? Tô com 10, 20, 30... É, eu não tenho nem 40 livros aqui, pelo meus cálculos. Cada 300 é 10, né? Cada 300 é 10, então vou ter aqui 30 livros, 33 livros. E eu gostaria de gastar mais de 40 livros oneiros, então... vamos ver, eu tenho mais alguns livrinhos aqui do evento que a gente pegou também, né? Então, temos mais alguns livrinhos azuis extras aqui. E eu vou ficar sem livro pro Shura, né? Não devo conseguir completar o treinamento do Shura. Então, vai vir mais duas cópias. Lembrando que o objetivo é pegar duas cópias. Se vir uma cópia do Oneiros, eu ainda vou dar tiro. Vou gravar esse compilado todo até pegar a segunda cópia do Oneiros. Assim eu espero, né? Eu tenho bastante diamante aqui. Eu acho que vai ser o suficiente esse tanto de diamante. Eu tenho 1000 e alguma coisa mais o gatinho aqui que a gente vai rodar. Beleza? Referente às notas aí, novidades do chinês. O que nós temos do chinês aí? Essa semana nós teremos como fala? Um novo cosmo, tá? Teremos um novo cosmo aí dos chineses, vão dar 150 diamantes e tal. Eles falam que vão ter um novo microcosmo de lua, então vai ser um microcosmo amarelo, deixa eu ver, lunar, né? Lunar, lua, é quase a mesma palavra, né? Então, eu acredito que vai ser um novo cosmo amarelo, tá certo? Além disso, nós teremos também a skin do Milo, confirmado que a skin do Milo vai chegar aí pra gente. Essa skin aqui, tá certo? Essa imagem mó tosca dele, deixa eu mostrar aqui. Só que essa imagem aqui, obviamente, deve ser uma imagem tipo de animação e tal, dando o zoom dele de cima, obviamente. Tá muito ruim essa imagem, tá muito feia, mas eu acho que o Milo vai ficar estiloso. Ele tá com uma roupa bem da hora e ele não vai jogar com teclado e nem com microfone, né, galera? Tá, o teclado já não sei. Mas enfim, eu acho que ele vai ficar com a mesma posição atual, né? Aquela posição dele de batalha muito top. Porém, ele vai ficar com essa skin aí bem vermelha. Eu gostei, vermelho combina com Milo, já que ele é escorpião também. Tirando isso, não teremos nada de tão relevante assim. Teremos aí o retorno do evento para pegar peças do Odisseus também. Vai ter eventos do Milo e vai ter também habilidade, livro, recompensa para dar habilidades para o Milo, né? Tipo, upskill do Milo, ainda não chegou o CR dele, né? Mas enfim, eu achava que essa skin chegaria em janeiro, aproximadamente, por causa do ano novo chinês, que é quando eu chutaria que o Milo Divino receberia um CR, mas enfim, né? E outro detalhe também, não foi anunciado o Lune essa semana, será que eles vão ajustar o Lune? Será que não? Era pro Lune chegar semana passada e não foi anunciado o Lune novamente, será que ele vai ter ajustes? Porque tá demorando muito o Lune chegar, né? O Lune chegaria essa semana e daqui duas semanas chegaria o Lune no global. Mas enfim, talvez vai ficar com uma semana de diferença do chinês pro global se lançar o Lune semana que vem. O resto é só eventos, o evento fabricação de bolos. Deve ser aqueles eventos que a gente coleta uns itens e depois troca, tá?
e vai ganhar recompensas como livro de habilidade, pedras estelares e tal. E aqui também teremos um outro evento também, não sei qual que seria esse evento, talvez um evento com temática nova, né, skin nova de evento, e vai dar também recompensas como livro de habilidade também, acredito eu. Beleza? Então essa aí seriam algumas das atualizações. Então se você quiser ver esse vídeo aqui do como pegar 300 fragmentos, a tabelinha, link nos cards, também tem aí o review do Oneiros. E ontem saiu o combinho da Juni, né? Com Oneiros, que pode trazer aí mais jogadores a usarem a Juni também no meta. Vamos dar o último F5 aqui. É, não saiu. Então vamos agora rodar o meu gatinho da fortuna. Vamos ver se vai dar boa, se não vai dar. Aproveita esse momento para dar aquela moral com o seu like, a sua inscrição. Se possível, compartilhar. Não esqueça aí dos lembretes, né? Dividir aí para pegar mais geminhas. Não esqueça de pegar aqui no mercado o seu pacote de 100 diamantes. Ó, de 10 diamantes, beleza? Pacotinho bem da hora aqui, ó. No pacote promocional. Então, e também trocar aí as habilidades no mercado, né? Vamos pegar Poseidon e Deftu aqui, galera. Poseidon e Deftu e boa. Então vamos só atualizar e vamos rodar lá o gatinho da fortuna. Comenta aí também como que foi o resultado do seu gatinho da fortuna. Deu a média 150, 200 ou flopou com menos de 150 ou ficou top com acima de 200? Deixa eu pegar minha calculadora aqui, né? Eu começarei com 550. Então vamos ver, será que eu vou conseguir 110? Será? Vamos ver. Então veio 5, veio top, né? Vem mais que 50%, sendo que 50% é 4. Vamos para a próxima aqui. A próxima veio flop, veio 3, na categoria eu consegui até 18, aqui eu posso conseguir até 23. Vamos ver. Consegui 9, então deu um número bom, né? 9 para 23, deu mais de 30%. Aqui eu posso conseguir até 38. Deu 15, então eu consegui quase a metade, né? Metade de 38 seria 19, então deu uma boa recompensa, 40% aproximadamente. Isso é tenso, né? Que as últimas tendem a flopar quando você tá nas primeiras. É, ficando top. Vamos lá, 48. Consegui 12, então, né? Veio a médiazinha aí de 20 a 30. Posso conseguir até 58. Veio 19, né? Deu uma média, acho que boa, né? 39, 38, é. Deu quase 30%, eu acho. Aqui, até 88, bora. E não consegui, hein? Veio 31, até que não veio ruim, não. Mas ficou faltando aí 644. Não tenho geminhas aqui pra comprar agora, né? E é isso. Vamos ver se amanhã eu rodo o gatinho full aí pra vocês, então. A última tentativa. E comenta aí, vocês curtiram aí as novidades que chegaram aí no chinês. Comenta aí também se você tá hypado com Shura ou não, né? Eu até respondi no PVP Melee que a maioria dos jogadores estão mais hypados no Oneiros do que no Shura. Se você não viu o vídeo do PVP Melee, vou deixar nos cards também este vídeo aqui. E nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!